uma aula sobre prevenção. Não é para deixar água parada, não pode deixar água assim, copinho de plástico com a cabeça para cima e nem garrafa para cabeça para cima também. É sempre tem que colocar para baixo, os dois, ao mínimo. O Bruno aí e mais 80 crianças foram às ruas de Piracicaba, no bairro Areião, para divulgar os cuidados com o mosquito da dengue. Me comove de ver crianças assim, participando de coisas de adultos. A iniciativa é de uma escola, em parceria com o Centro de Zoonoses da cidade. A previsão é de que continue tendo epidemia, né? E nós não queremos que aconteça esse ano que aconteceu ano passado, quando a gente teve 2 óbitos aqui em Piracicaba. E só através das crianças, que são grandes multiplicadoras de informação, né? A proposta, além de combater a dengue, é uma forma de integrar os alunos com a própria comunidade. Eles levam o que eles aprendem na escola para dentro de casa e para os familiares, para a vizinhança em geral.